Fala, máscaras e mascaretes! É, eu sei que faz muito tempo que eu não apareço aqui no Instagram, mas agora... No Instagram não, né? No YouTube. Bom, galera, é o seguinte. Por um bom motivo. Vocês estão vendo aí essa moto? Sim, senhora. Opa, vejei, tá aqui. Aí, agora sim. Essa moto aqui, gente. Eu vou fazer o sorteio dela. Vou pedir pra mascarete aqui filmar pra nós. Quer fazer, dar um tchauzinho? Tudo bom? Tudo bem. Vamos lá, mascarete. Vamos lá, então. Mostrar essa moto aí que tá no sorteio agora. Vou ligar ela, daí eu vou andar ali só pra mostrar. Beleza. Vamos lá. Essa moto aqui, galera, eu vou sortear ela, tá? É uma moto que tá em pleno funcionamento. Aí, ó. Aí. Vai lá, mano. Olha aí, gente, ó. Eu vou dar uma volta, daí tu me filma, eu vou lá e volto, tá? Tá. Fica aqui, ó. Aê, curtiu, amor? Curti, muito bom essa moto. Deixa eu botar aqui, ó. Mostrar melhor a moto. Olha só, essa aqui eu diria que ela não é uma mini moto, dá umas bandas. Eu diria que ela é uma média moto, porque ela é um pouco maior, né, do que o normal. Então olha aí, ó, eu dei uma leve ajeitada nela. Vou mostrar aqui, mano. Olha, eu dei uma leve ajeitada nela, tá, gente? Então ela, mas ela tá top, ó. Tem dois cano duplo. Olha aí, ó. O motor dela, eu não sei falar pra vocês, mas eu acho que é um motor de cinquentinha. Só que não é 50, é dois tempos, é quatro tempos. Então, é a gasolina. E aí, cara? Que demais! Tô até falando meio normal aqui, né? Não tô falando como máscara. Alguém me segure. Tá, beleza. Mas a pergunta é, o pessoal quer saber, né, amor? Como é que... faz para participar? Yeah! Como é que faz para participar do sorteio, né? Quais são as recomendações para participar do sorteio? É assim, ó. Tem que entrar no meu Instagram. Eu vou botar aqui, ó. Michael Mask. Yeah! Que demais, ó. Uma seguidora. Então é o seguinte, ó. Esse vídeo é para ser assim mesmo. É um vídeo totalmente sem corte, meio que vídeo selfie. Então, galera, ó. É, o sorteio dessa moto vai estar lá no meu Instagram. Eu vou colocar. Tá com os dias, né? Tá com os dias. Vai ser essa semana agora. Talvez você esteja assistindo esse vídeo e você já tá rolando sorteio, né? Provavelmente. Quando eu postar esse vídeo aí, já vai estar rolando sorteio, que é para comemorar, para quem não sabe, gente. E aí, cara? Eu tô completando aí 15 anos de máscara. E para comemorar os 15 anos que eu interpreto máscara, que eu animo festa, eu animo casamento, festa infantil, tudo. Então eu tô dando essa moto, é grátis, tá, gente? Então é só entrar no meu Instagram, vai marcar um amigo, vai curtir a foto. O que mais? Ah, sim, você tem que seguir a página do sorteio. Tem uma página do sorteio, como vocês sabem, como todos os sorteios são assim. Então aí tem que seguir todos os patrocinadores, beleza? É bem fácil. Eu vou mostrar mais um pouquinho a moto pra vocês. Quer dar uma volta, amor? Na moto? Não, acho que não, com esse barrigão aí não, hein? Ela é fácil. Eu acho que não. Sobe aí, vamos ver, sobe aí. Mas não liga, tá? Minha esposa tá grávida. Não mostrou. Esse vídeo não é editado, viu, dona? Só pra te avisar. É um vídeo cru. Olha aí, ó. Não vai conseguir, né, amor? Não, é perigoso. É perigoso. Melhor não, né? Então é o seguinte. Então, ó, não, assim, ó. Quanto de altura você tem, amor? 1,76. Olha só o tamanho da moto, ó. Ela é uma média moto. Deixa eu tirar aqui da grande angular, que fica tudo retorcido. Ó, agora sim, ó. Agora tá na lente normal. É isso aí, ó. Então ela é maior que a outra moto que eu sorteei, tá, gente? Deixa eu voltar aqui. Então, cara, muito fácil, tá, gente?
O meu Instagram, o link do meu Instagram vai estar aqui na descrição desse vídeo. Então, muito importante que vocês... E aí, cara? Que demais! Então, é muito importante, galera, que vocês sigam as regras, tá? Sigam, leia atentamente, porque da última vez que eu fiz o sorteio de uma moto semelhante a essa, muita gente não seguiu as regras. E eu sorteei umas 4 vezes, 3 vezes, não lembro agora. Só na última vez que realmente isso é óbvio que é na última vez, né? Ah, e tem alguma coisa bem importante também, não sei se você falou, o Instagram tem que estar aberto. Ah, é verdade. É, isso aí, o Instagram vai ter que estar aberto. No dia do sorteio, não precisa deixar ele aberto. Eu vou ver se eu invento mais alguma... E aí, cara? Eu vou ver se eu invento mais algumas modinhas aí, pra ficar mais legal, talvez. É, botar primeiro prêmio. Né, amor? Olha aí, ó. É mesmo, né? Dá pra fazer primeiro prêmio, ó. É verdade, cara. Ó, dá pra fazer assim, então. Primeiro prêmio. Aí o segundo prêmio eu posso colocar, sei lá, 100 reais. Terceiro prêmio, 50 reais. É, sei lá, um... Ah, melhor dinheiro, né? Um par de meia. Um par de cueca. E aí, cara? O que você acha, mano? Um dinheiro, né? Dinheiro é melhor. Tu preferir ganhar... A galera gosta de dinheiro. Que daí dinheiro ou presente? Dinheiro ou presente? Depende, vamos escolher então. Entre dinheiro e presente... Não, dinheiro. Que... Dinheiro, porque presente aí tem que mandar pra pessoa. A pessoa mora lá do outro lado do país. Não dá certo. Então tá, eu vou dar mais uma banda. Eu não vou deixar você, amor. Que, meu Deus do céu, o Mikaelzinho aqui, ó. Já quer andar de moto? Fazer o site já, dentro da barriga. Galera, ó, pra quem... Bom, eu não costumo postar muitas coisas aqui, né, no meu canal, mas eu postei a revelação do nosso baby. A gente posta muita coisa no Instagram, então, se você é meu seguidor raiz, você já sabe de toda a minha vida através do Instagram. E o YouTube, de vez em quando, eu posto. Enfim, galera, eu tô tentando me readaptar aí, ainda mais agora que eu consegui monetizar, então o negócio é remangar o paletó e trabalhar. Oi? É verdade. Você é patrocinadora. Ela tá pagando a moto, viu? Eu tô deixando todas as atualizações lá do filho do Márcio. É isso aí, gente. Então, ó, Mariana é patrocinadora também. Então vamos nessa, ó. Eu vou dar mais uma volta com ela, amor. Daí tu filma eu? Sim. Vamos lá, então. Nossa, pode se aparecer ali, ó. Eu posso me aparecer aqui, ó. Diz ele. Aí, tá. Ó, vou ligar a moto. Vamos lá. Motinho tá lisinha, galera. Quem? Galera muito louca. Viu? Aqui no YouTube eu posso não ser famoso, mas aqui fora tô muito famosão. Ó, a criancinha vindo lá. Tá mostrando a moto? Mostra a moto. Não, a moto não, a criança. Me confundi. Qualquer coisa, depois eu ia falar, né, quem quiser a moto, eu digo, não, é a moto, né, gente? Ó, e aí, tudo bem? E aí, amigão, beleza? Sim, amor. E aí, beleza? Isso aí, Mascarete tá começando a carreira de filmmaker. É, ele é exigente. Agora eu não posso mais correr de atrás. A barriga não tá pesando já. Mikael tá com 2,5 kg. Com 8 meses. Quase chegando ao mundo. Nosso pequeno Mikael. Ó, se você tem um filho aí, ó, já vai lá participar do sorteio. Apresentar um desses não é todo dia, né? Tá falando, tô falando pra eles que eu tô com 8 meses, o Mikael tá quase chegando. Ah, tá. E enquanto ele não chega pra brincar com as tuas motinhas, aí a galera participa, entendeu? Poucas meninas assistem, tá? A maioria é a molecada, tá? Sim, mas aí a molecada já vai lá participar pra ficar com a moto, né? Já começar a dar umas bandas. Fã. Vamos lá. Aí, muito obrigado.
obrigado. Thank you. Ó, amor, cuidado do carro aí, tá no meio da rua. Tá pro outro lado. Galera, a gente tá aqui no Centro Eventos, Balneário, a gente tá um dia nublado, já viemos aqui fazer os vídeos então pro sorteio, e ele foi-se embora, ó, tá voltando. Esse lugar aqui tá abandonado, ó, já faz desde a pandemia que não tem evento aqui, eles construíram enorme pra desse... Eu tô tentando que tá mostrando aí? Eu tô tentando falar aqui com as não pessoas. Não precisa. Não, só mostra a moto. O importante agora é a moto. Eita, porra. Ih! Vamos pra lá. Se abasteceu com bombinha? Ah, essa moto que dá pra dar pra franquinha aqui, amor. Filma aqui, ó. Tá, isso aqui sai, tá? Isso aqui sai, daí dá pra botar um banquinho, ou seja, sobe aí, vamos ver se consegue. Ou seja, ela é toda adaptável. Vai quebrar. Não, acho melhor não, que eu já não tô pesando mais, né? Poucos quilos agora. Vamos ali então. Deixa a moto intacta aí pros seguidores. Parece que eu vou tentar fazer um vídeo assim. Ó, agora sim, agora é hard, ó. Hardcore. Pegas! Pegas! Vai que vai, ó. Motoca pode ser sua, hein? Acredite. Ai, máscara, mas eu nunca ganho. Ai, não sei o quê. Cara, você tem que acreditar, meu. A última moto que eu sorteei, gente. A última moto que eu sorteei foi para um cara da Bahia. Então assim, ó. E aí, cara? É... Tem que acreditar, né? Tem que acreditar. Então, ai, mas eu nunca ganho, ai, não sei o quê. Cara, se você não tentar, como é que você vai, né? Tem que tentar, pô. É ou não é, amor? É, se você não for lá inscrever e participar, você não vai ter chance. É, simples assim. Então tá, gente, ó, tá aí. Feito o vídeo. É um vídeo bem simples, sem edição. Até falar nisso, eu tô sem editor. É, então tá aí, ó, motoca filé, top, linda, maravilhosa, e ela pode ser sua. Acesse o link que está no Instagram, não esquece de deixar o like, inscreva-se no canal se você não é inscrito, porque eu prometo que eu vou me esforçar mais. Prometo que eu vou me esforçar mais. Alguém me segure, que demais! Dá tchau, mascarete. Tchau. Valeu, galera, tamo junto.